Bom dia, Leste, Nordeste, Minas, só meu som! Na hora boa, na hora do almoço, do rango, do marmitão, do bandeco, vale tudo, né? Chegando para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o Balanço Geral, a partir de agora, você já sabe, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do nosso BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação, ó! Oh! A informação tá no ar! Não me abandone, vem comigo, quarta-feira, 10 de agosto de 2022. Lá vai o agosto embora, né? Eita, nós! O BG já está no ar com imagens ao vivaço nas lentes dele. É Victor Queer. Esse é fera. Rapaz, esse é a FIP, né? A Feira Internacional de Pedras Preciosas. Ontem o Antônio Pessoa entrou falando dessa feira. Até recomendou que eu comprasse lá alguma pedrinha. Você conseguiu juntar um dinheiro, Jarão, pra gente comprar alguma pedra lá? Pra com a pedra, eu sei lá, maneira. Não, é pedra dessa aí, Jarão. Nessas pedras que esse povo... Não, conversa fiada é essa. É essa pedra preciosa. Tô falando disso aí, ó. Olha lá o Vitor Cui, ó. Olha só, rapaz. Ê, Vitão, se vender a minha casa é a sua, hein? Não dá pra chegar nem na metade dessa pedra aí, ó. Olha só, que pedra é essa? Hã? 125 mil vale essa pedra? Lamonier, você entende pedra? Mas deixa eu fazer a abertura do jornal, Lamonier. Já começou na abertura, Deus é mais. Olha lá, mostrando o progresso. Aí só tem gente entendida. E outra coisa, hein? Ali tem mais de um idioma. Tem. A turma das pedras fala inglês, fala espanhol, mandarim, japonês. Só tem fera. Daqui a pouquinho tem informação da FIP lá de Delfrotone. É, eu tô fazendo um esforço pra chegar lá na sexta, rapaz. Não sei se vai dar certo. É, show de bola. Alô, Delfrotone, viva o progresso. Vale do Mucuri, a riqueza mineral que sai daí e percorre o mundo. Aonde você estiver no mundo, falou pedras preciosas, precisa dizer Delfrotone. Respeita Delfrotone. Temperatura de 34 graus. Dia de sol com algumas nuvens. Sem previsão de chuvas, graças a Deus. A umidade relativa do ar fica entre 18% e 93%. Essa umidade é só relativa mesmo, né? Não é absoluta. Nessa edição você vai ver divulgado o balanço final da operação da Polícia Militar em Franciscópolis, no Vale do Aço. Polícia fiscaliza possíveis irregularidades em escolas. Suspeito da morte de idosa e tentativa de homicídio vai a julgamento na tarde de hoje no Vale do Mucuri. O noticiário não para por aí, tem esporte no BG. Hoje é dia de Libertadores e eu quero ver, hein? Guardei pra hoje. Primeiro jogo foi de 2-2. Hoje tem Galo, Palmeiras e Galo em São Paulo. Vai ficar de quanto, Lamonier? 1-1. Passa quem? Pênalti, ó. Passa o Atlético? Ah, entendi. Já deu a opinião dele, Jarão? Porque seu Corinthians ontem voou, né? Ah, voou. Dá-lhe, Flá GV, dá-lhe, Flamengo. Daqui a pouco tem esporte. Tem a sua participação no WhatsApp 9911-1443. E tem também, claro, aquele agradecimento especial a você que está conosco na fanpage da TV Leste no Facebook. Manda esse link para a família e fala, dá uma moral aí que o menino está no ar. É, você que está seguindo aí os bastidores da TV Leste no Instagram, no @TV Leste OF e no meu pessoal Nicomedes Felício. Obrigado!